Oi, gente, tudo bem? Hoje eu não tô aqui lavando louça porque não tem louça para lavar. A Juliana já deixou tudo limpinho para mim. E gente, eu vim aqui só dar uma palavrinha, uma pequena palavrinha assim, sobre as coisas que eu contei, que eu passei na doceria, né? E falar para vocês também que eu falo assim que eu fiquei doente, mas não é, eu não fiquei doente, pessoal, assim, doente de doença, de tudo assim. Eu tinha muita dor no corpo, mas pelo excesso de trabalho, tá? Então, esclarecendo, entendeu? Porque pode ser que alguém entenda mal, ai, meu Deus, porque ela é obreira, ficou doente. Não, e a gente é de carne, né? Então, a gente pode adoecer sim, então isso pode acontecer, tá? Se a gente não cuidar bem do corpo, se a gente não se cuidar, né? E trabalhar excessivamente desse jeito, haja corpo que aguenta, né? Então, para esclarecer, tá? E também falar assim que eu não desisti. Então, aquele que vence, claro, com certeza não é só forte aquele que vence, mas aquele que não desiste, entendeu? Aquele que não desiste, esse é forte, esse é o verdadeiro forte, né? Então, eu não desisti, né? Não desisti de nada. Tô fazendo aí meus bolos, meus docinhos. Hoje, segunda-feira, a gente vendeu bastante caixinha, bolinho. E muita gente procurou, mas eu tinha só bolinho de nozes. Então, eles gostam muito de morango com ninho, né? Morango com mousse de ninho, eles gostam muito. Vou fazer bolinho de Kit Kat. Vou ensinar para vocês o recheio do bolo de Kit Kat, gente. Vou fazer um aulão para vocês, tá? Então, o forte não é aquele que vence, é aquele que não desiste, tá? Então, eu nunca desisti, eu jamais desisti, tá? Eu só saí de lá pelo motivo que eu não quero mais. Eu quero, não quero mais. Então, cada um escolhe. E eu orei a Deus, gente, Deus me dirigiu, né? Ele me deu uma direção, ele falou, né? Então, eu percebi que aquilo não era para mim, tá? Porque eu não tava afim. Então, até por um tempo eu queria muito, mas depois que eu coloquei lá e eu comecei a descobrir que eu não queria aquilo para mim, sabe? Tem que se dedicar muito, tem que ficar muitas horas, né? Precisa aturar muita coisa. Então, eu falei, não, isso não é para mim. Mas tem gente que gosta. Então, assim, se você gosta, você quer colocar a tua doceria, tem condições, tem pessoas que podem te ajudar, né? Ajudar assim como vou dizer. Por exemplo, se você tem o teu marido que pode te ajudar, pelo menos ir lá fazer uma compra. Não tô falando financeiramente, tô falando à disposição, sabe? De ir lá fazer uma entrega ou qualquer coisa assim, né? Você já tem uma pessoa que te ajuda, é bem melhor. Eu senti muita falta disso, sabe? Eu senti muita falta de ter alguém que me ajudasse, de assim. O problema, gente, é que eu vi que pela internet vende muito mais. No momento que a gente tá agora da pandemia, né, que eu não tenho mais as festas grandes, festa de casamento. Então eu percebi que agora o momento é a internet, né? O momento é trabalhar pela internet. Então nós entramos com um aplicativo, tá? Que tá sendo lançado aqui na cidade, já tá. Acho que provavelmente daqui umas 2 semanas ele já vai abrir, né? E a gente já vai começar a arrasar aí de venda. Mas a gente já nem tem tempo de entregar as que tem, imagina. Então, eu não desisti, né? Eu não desisti. Eu tô ali, tô fazendo, tô perseverando. Quero que meus bolinhos fiquem mais bonitos, gente. Eu não tava conseguindo botar força para fazer eles decoradinhos do jeito que eu gosto. Então agora eu tô botando força. Hoje já saíram uns bolinhos mais bonitos, né? E caixinhas assim. Gente, eu não postei nada hoje, não postei. Só postei no status. Mas antes de eu postar no status do WhatsApp, eu já tinha vendido várias. Então a gente fez umas 10, acho, hoje. E a gente já vendeu também.
Então, bolinho também a gente já vendeu, tá? E amanhã vai ter de Kit Kat. Eu vou ver o dia que eu posso ensinar para vocês. Eu vou fazer um aulão ensinando os bolinhos, tá? Não são bolinhos de 1 quilo, são bolinhos de 700 gramas. E eu arrebento, arraso de vender. Eu acabei de olhar o status da primeira cliente que veio buscar um bolinho. E ela colocou uma velinha, comemorou o aniversário do filho dela, ficou muito lindo. Eu achei tão bonitinho o bolinho, ficou tão enfeitadinho, ficou tão bonito. Então, assim, gente, eu tô muito feliz, tô muito alegre, tá? Sempre fui uma pessoa feliz, só eu tava sufocada, né? Então, eu não. Eu, a gente tem o costume de falar que a gente tava doente, mas, assim, eu tava doente numa certa. Como vou dizer? Com muitas dores de trabalhar, dores aqui, dores nas costas, tá? Dores aqui. Então, aquela dor que eu tinha aqui atrás, de tanto trabalhar, acabava acarretando que eu ficava nervosa, nervosa. Tinha um barulho, barulho, pessoas falando, pessoas assim. Então, aquilo ali incomodava, porque aquela dor, junto com aquele barulho todo que lá é um lugar muito barulhento. Então, aquilo me sufocava, me incomodava muito, né? Então, isso acarreta outras coisas. Graças a Deus, gente, as minhas costas estão assim. Nossa, agora tá bem melhor. Eu tô conseguindo relaxar, descansar. E eu nunca desisti, né? E nem nunca vou desistir. Por isso eu digo para você, não desista, gente. Nunca desista, né? É, tem pessoas aí que desistem no primeiro dia. Na primeira semana, elas nem experimentam 1 mês. Gente, você pode até desistir, mas depois que você tá 1 mês, né? Depois de 1 mês que você estiver tentando, aí você pensa em desistir, mas fora disso, gente, não desista, tá? Não desista. Vamos lá, tenta. É, faz receita, tenta, coloca cara, tá? Coloca cara na rua, vai. E vai dar tudo certo, tá bom? Que pra mim já tá dando certo e daqui pra frente vai dar muito mais certo ainda, tá? E, gente, vamos lá, vamos em frente. É, tô dando uma força para vocês, porque pode ser que pessoas olhem e pensem que eu, ah, porque ela tá mal. Não, nunca tive mal, tá? Assim, em relação aos brigadeiros, porque sempre, mesmo passando por tudo que eu passei, tendo dores, acontecendo tudo que eu passei, eu tava sempre firme, sempre no mercado, sempre fui atrás das minhas mercadorias, de fazer bolo diferente, de postar, nunca parei de postar foto, nunca parei de atender as minhas clientes, atender muito bem as minhas clientes. Nunca parei de fazer minhas propagandas no. Foi através das propagandas que eu fazia nos escambos, né? Aqui no Face e no Instagram, que eu hoje, né, eu consigo fazer os deliveries, né? Se eu não tivesse postado tanto e se eu tivesse desistido por causa de tudo que eu passei, hoje eu não teria uma fonte de renda, né? Então, gente. É, vamos lá, vamos para guerra, vamos lutar junto, tá? Vou soltar muito vídeo legal e vou pensar aí umas receitas de brigadeiro bem legal para gravar para vocês. Deixa aqui na descrição do vídeo, gente. Eu tô precisando da ajuda de vocês. Eu preciso que vocês me digam qual brigadeiro que vocês querem aprender, tá bom? Dá ideia para mim que eu tô um pouquinho sem ideia. Eu preciso que vocês me ajudem, tá bom? Gente, então é isso daí. É a frase que eu postei aqui, né? Que é assim: o vencedor não é aquele que o forte não é aquele que vence, né? O forte é aquele que não desiste, aquele que persevera até o fim. Próprio Deus, né, sempre fala na palavra dele. Não desista, persevera até o fim, persevera até o fim, persevera até o fim. Então Deus sempre diz na palavra dele: persevera até o fim, persevera até o fim. Então essa palavra não saia da tua cabeça, tá? Persevera até o fim, aconteça o que acontecer, tá? Então, tenha eu como exemplo que tudo que eu estava passando, eu ainda estava perseverando, tá bom? E Deus é contigo, Deus é com vocês e vai dar tudo certo, tá? Ó, um grande beijo, um grande abraço. Se inscreve aí no meu canal, dá o teu like e teu joinha pra nós, tá?
Não deixa de estar acompanhando os vídeos quando eu gravar e deixa o teu comentário aqui qual o brigadeiro que você quer que eu grave, tá bom? Tchau, gente!